Olá a todos, o meu nome é João Gaspar, sou professor de trompa do Conservatório Regional de Artes de Montijo e estou a receber-vos em minha casa para conhecerem este instrumento magnífico. A trompa é um instrumento de sopro de metal e por isso é preciso nós soprarmos, usarmos o ar para conseguirmos fazer qualquer som. Mas fiquem a saber que a trompa é o primeiro telemóvel ou um dos primeiros telemóveis da história. É verdade, os telemóveis são usados para quê? Além de jogar, de ver vídeos, são utilizados para comunicar. A trompa, nas suas origens, era utilizada exatamente para esse fim. Os instrumentos que nós reconhecemos como origem da trompa são, porventura, o búzio ou o chifre, o corno e o animal, que eram utilizados exatamente para emitir sinais sonoros, sobretudo relacionados com a guerra. Entretanto, a trompa evoluiu e chegou ao instrumento que nós temos no dia de hoje. Este instrumento, que parece um caracol, assumiu esta forma, sobretudo com fontes documentadas da era dos romanos, com instrumentos parecidos, o litos ou cornos, que eram utilizados exatamente para emitir sinais sonoros. Imaginem um grande coliseu com gladiadores e as trompas anunciavam o início dos jogos. Claro que este instrumento evoluiu, não só na sua forma, mas também no material, e sobretudo mais na Alta Idade Média, talvez século XIV, XV, nós já conseguimos ter um instrumento que era utilizado para outras funções que não apenas a guerra. Era normal, por exemplo, os príncipes irem fazer caçadas e levavam outros elementos da corte. Algum desses elementos da corte, ou podiam ser pajens, assistentes, uns deles levavam a trompa exatamente para fazer esses sinais. E esses sinais eram para indicar um animal que era avistado. Imaginem um veado, porventura o toque podia ser... Ou se fosse um javali... Naturalmente que não sabemos exatamente que toques é que eram feitos. Mas a trompa cumpria a sua função. Era realmente um telemóvel. Era um instrumento para comunicar de um lado para o outro do bosque. O mais divertido é que nós sabemos que forma é que tinham essas trompas e como é que se chamavam. Chamavam-se trompas de caça e eram exatamente utilizadas para esse fim. E tinham aproximadamente esta forma. É claro que isto aqui é uma trompa feita com mangueira de plástico e as trompas nessa altura eram construídas em metal. A trompa tinha mais ou menos esta configuração e agarrava-se com a mão esquerda. E sabem porquê? Bom, é porque a mão direita usava-se para agarrar a rédea do cavalo. Naturalmente que esta trompa não era só tocada em cima do cavalo. Não é bem possível eu conseguir mostrar-vos com esta trompa o som exato que tinham as trompas de caça, até porque as trompas de caça eram feitas em metal e esta é em plástico. Mas tocava-se sempre só com o recurso aos lábios. Não havia chaves ou pistões ou válvulas para nós podermos fazer a alteração dos sons. Então, o trompista teria de interpretar as melodias apenas soprando e movendo a boca. É claro que muitas vezes associamos estes sons ou estas melodias muito a algo triunfal, imperial, à chegada do rei, do príncipe, da princesa, da rainha ou do imperador. E é exatamente essa a função destes instrumentos. Mas depois a trompa passa a ser um instrumento pertencente à orquestra, início do século XVII. Nesse caso, a trompa começou a assumir um papel mais musical. E é a partir da integração da trompa na orquestra que este instrumento começa a ganhar mais destaque e também a evoluir. Ao início, nas primeiras obras, a trompa era utilizada essencialmente para recriar aquelas sonoridades da natureza, dos bosques ou das caçadas. Entretanto, a trompa começa a assumir um papel mais importante e muitos compositores começam a escrever só para este instrumento. Por exemplo, Mozart, que escreve 4 concertos para trompa e orquestra. Nós podemos reconhecer sempre algumas sonoridades típicas deste instrumento,
mas sobretudo notem que é um instrumento muito, muito flexível. Ora, pode tocar as melodias mais leves, mais suaves. Ou então as fanfarras triunfais, e é por isso que a trompa também se torna um instrumento muito, muito difícil de tocar. Eu tenho a certeza que todos vós já escutaram a trompa. Todos vemos filmes e as bandas sonoras, que são as músicas que acompanham os filmes, estão todas repletas de melodias escritas para trompa. Por exemplo, devem conhecer esta. Conheceram o tema principal da Guerra das Estrelas? E esta, conhecem? Estes são temas originais em que a trompa realmente toca nos filmes. Em primeiro lugar, a Guerra das Estrelas e depois o Harry Potter. Mas querem escutar outro tipo de sonoridades? Vou tocar algumas melodias que não foram escritas originalmente para trompa, mas que este instrumento tão versátil consegue fazer. Do carro de Noddy. Ok, esta eu vou explicar-vos. A buzina do carro de Noddy é feita de uma forma muito engraçada. O trompista, que apoia a sua mão direita dentro da campânula, aquilo que deve fazer é fechar na totalidade, ou praticamente na totalidade, a saída do ar e obter este som anasalado. Se fosse aberto, posição normal, mas agora fechado, anasalado, vai parecer realmente a buzina do carro do Noddy. Além destas melodias, é possível fazer alguns efeitos sonoros com a trompa que lhe permitem imitar, por exemplo, animais. Conheceram? Era um elefante! É claro que eu podia ter tocado assim. Agora só alguns aspectos mais técnicos que vocês precisam de saber para nós conseguirmos completar toda a estrutura deste instrumento. Em primeiro lugar, uma das peças mais importantes é feita em metal e tem esta forma de taça com tubo e chama-se bocal, porque se encosta à boca. É para esta peça que o trompista, à semelhança dos outros instrumentistas de metal, faz a vibração dos lábios. E depois, a trompa só serve para amplificar este som. Depois, temos todo o corpo do instrumento, que é composto pelo tudel, que é o tubo principal, onde passa primeiramente o ar. Depois, a campânula, e é onde o trompista encosta a mão direita para regular a afinação. Temos 7000 bombas, que utilizamos também para regular a afinação e para tirar a água que se acumula. E temos ainda os rotores. Os rotores, ou válvulas, é um mecanismo que, acionando, permitem direcionar o ar para tubos de tamanhos diferentes e, portanto, conseguir sons de alturas diferentes. Vou deixar-vos uma questão. Fazem ideia de quanto é que mede a trompa se tiver toda desenrolada? Bom, se quiserem conhecer melhor este instrumento magnífico, podem pedir aos vossos pais para ir ao site do Conservatório Regional de Artes do Montijo e saber tudo o que é preciso fazer para conhecerem a trompa através das aulas abertas e, quem sabe, inscrever-se para o próximo ano letivo. É claro que agora estamos todos em casa e assim devemos continuar para que tudo, em breve, volte a ficar bem. E porque este ano se comemora os 250 anos do nascimento do grande compositor Ludwig van Beethoven, ficam aqui com um exemplo daquilo que se pode fazer ainda com a trompa de caça. Obrigado por terem estado desse lado. Vemo-nos em breve.